caçando umas borboletas. Tem uma mais bonita que a outra. É? Azul, amarela, roxa. Pois é. Disse que tudo foi criado a partir de um Big Bang. A partir de quê? A partir de um Big Bang. Ah! Eu me mato do coração, Pedro. Mas sabe quem que fala isso? Eu acho que é quem não acredita. É verdade, Big Bang? Não, né? Eu acho que quem fala isso é quem não acredita em Deus. Tenho certeza que foi Deus que fez. Olha que lindo esse lugar, Pedro. Tire tempo pra